Jardim, meninas, hoje eu trouxe uma receita muito gostosa, muito deliciosa. Gente, quem gosta de, quem não gosta, né, de requeijão caseiro? Gente, eu amo. As minhas crianças também adoram. Qual criança que não gosta? Então vamos aprender hoje? Ó, nós temos aqui o leite. Nós vamos colocar 3 copos de leite, tá? Desse aqui, ó, a medida de requeijão, tá, gente? E é do maior, porque agora tem do menor e tem do maior. Então, a gente vai fazer do maior. Bem cheio, tá? E a gente vai colocar agora esse tanto aqui de colher de farinha de trigo. 1, 2, 3. Sobrou mais um pouquinho? Pode colocar. A intenção é que fique bem grosso mesmo. Vou pegar um pano aqui. Gente, se der umas bolinhas, não tem problema, porque nós vamos bater no liquidificador, tá bom? Então, a gente vai ficar aqui. E quando levantar a fervura e que ele já estiver cozidinho, eu vou mostrar o ponto pra vocês, tá bom? Daqui a pouquinho, então, a gente mostra pra vocês o ponto que tá. O processo. Eu deixei ele cozinhar tanto que ele deu até uma raspinha lá no fundo, ó, tá? Mas é proposital. Foi de propósito pra não ficar com gostinho. Olha, gente, se vocês quiserem deixar o nosso mingauzinho esfriar, pode, mas como eu sou meio que desesperada, eu não vou deixar esfriar, não. Eu já vou colocar ele aqui no liquidificador quente mesmo, tá? Se você quiser deixar ele esfriar, aí você pode. Gente, tanto faz ele quente como ele frio, tá? Porque o resultado final eu não vou mostrar agora pra vocês, a não ser que ele fique realmente. Mas eu gosto de levar na geladeira, assim como eu fiz com o nosso creme de leite. Gente, o creme de leite maravilhoso, aquela receitinha do canal, viu? Aqui nós temos ele de manteiga, tá? Manteiga de verdade, porque pra ficar com gostinho. E aqui nós temos 300 gramas. Esse é queijo fresco. E esse queijinho aqui, ó, ele é tipo mussarela, tá? E ele vai liquidificar melhor, mais rápido. A gente vai. Tá vendo? Ó, esse aqui não é fresco. Esse aqui é tipo mussarela, tá? Se você tiver mussarela, também pode. Então, você vai colocar aqui.
gente abatia isso aqui por mais ou menos 10 minutos. Mas olha que beleza, gente, ele tá quente. Quando ele esfriar, imagina. Então, agora eu vou fazer um desafio. Vamos ver quantos copos vai dar essa receita. Eu pus 5, só que eu acho que não vai dar 5. Esse aqui é do copo menor, tá? Gente, eu falei 300 gramas de queijo. Mas, de repente, vocês querem colocar mais? 350, não tem problema. Só tô apurando aqui. Eu quero que vocês verem a quantidade certinha, tá? Olha, gente, que beleza! Olha, aqueles 3 copos de leite rendeu 5 copos. Então, minhas lindas, a gente vai deixar eles esfriarem, eles vão esfriar. Depois eu vou levar tudo pra geladeira. Vai gelar lá, não sei por quanto tempo, até que ele fique bem durinho, porque o nosso creme de leite eu deixei exatamente 24 horas. Eu deixei de um dia pro outro. Então a gente vai ver como que vai ficar. Mas olha, gente, a cor dele, olha, a cor ficou simplesmente, o cheiro que tá aqui nessa cozinha de requeijão, vocês não têm ideia. E eu acrescentei, gente, mais uma colher rasa, viu, de manteiga. Gente, eu usei essa manteiga aqui, não tô fazendo propaganda não, tá? Só tô mostrando mesmo pra vocês verem, porque a manteiga original, ela fica mais saborosa. Só que eu levei uns 5, 7 segundos aqui no micro-ondas pra derreter um pouquinho e ficar a temperatura ambiente. Mas aí depois, como aqui já tava liquidificando, eu coloquei mais uma, né? Então, meninas, é isso que eu tinha pra mostrar pra vocês. E quando ela gelar, eu volto mostrando pra vocês, tá bom? Bom dia, minhas lindas, amigas. Eu vim mostrar pra vocês o resultado do nosso requeijão. Gente, hora da verdade. Mesmo porque eu sou serva de Deus e não posso falar mentira, né? Mas eu sei que ele já tá maravilhoso, porque ontem à noite mesmo eu degustei. Eu fiz ele à tarde e hoje já é manhã. Vou mostrar pra vocês. Ó, isso. Ó, tá vendo? Agora, o que eu posso fazer? Sofrimento, né, Ana Cláudia? Então, sofrimento, vou ter que degustar. Cafezinho. Gente, eu tô garantindo pra vocês, viu? O meu requeijão, que tá simplesmente maravilhoso. Tô falando pra vocês que tá bom, porque tá. Acreditem em mim. Eu só falo quando eu tenho certeza. Mostra pra elas, Nina. Ó. Muito bom. Gente. O requeijão caseiro, delicioso, muito mais saudável do que aqueles outros lá, cheio de coisa que a gente não pode, a gente sabe disso. E vocês viram a economia? Gente, 3 copos de leite, eu fiz 5 copos de requeijão. Maravilha, gente. Vocês não podem perder essa receita, não. Não pode deixar de fazer. Então, fica aí a minha dica do dia, tá?
E eu quero desejar a vocês um ótimo dia e que hoje, não só hoje, mas sempre, a paz de Deus esteja dentro do coração de vocês, porque sem a paz de Deus, nós não conseguimos prosseguir, andar, caminhar e ficar de pé. Um beijo muito grande e fiquem com Deus.